Olá, eu sou Ana Paula Alves, essa é a TV True Colors, trazendo sempre uma dica de artesanato com os nossos maravilhosos produtos para você. Hoje eu trouxe aqui uma reciclagem. A gente vai trabalhar com tinta restauro, aplicação de textura, decoupagem, rendas, strass, tudo para a gente recuperar uma latinha que a gente tem antiga em casa, dando atividade nela. Aqui eu trouxe a ideia de colocar pincéis para artesanato, mas você pode usar os seus pincéis de maquiagem. Então a gente pega uma latinha, dá uma limpadinha nela toda, tira todo o resíduo que possa ter de óleo, gordura da mão, né? E a gente vai limpando ela toda. Eu vou trabalhar aqui diretamente com a tinta Restauro na cor Terracota. Vamos pegando aqui com o pincel de cerdas macias e fazendo a aplicação da tinta direto na lata. Não há necessidade do primer por conta da resistência da tinta. A gente aplica ela toda. Aqui a gente vai aplicar uma demão, fazer a secagem e aplicar uma segunda demão. Vocês estão vendo que a cobertura é ótima, já vai fechando todo o desenho que a gente tem embaixo aqui dessa latinha. Sempre puxando, deixando ela bem lisinha. Pode pintar de rolinho também, a tinta aceita. Esticando. Aqui já finalizamos a pintura, passei uma demão, intercalei secagem com secador, passei a segunda. Vocês conseguem ver até o brilho da tinta, né? Que ela é acetinada, olha o toque. Foi passado de pincel, não dá pra ver marcas, tá? Então aqui a gente vai fazer agora uma decoupagem e depois vamos aplicar um stencil. Então agora eu vou preparar o meu stencil com o nosso stencil fix. Sempre coloco uma base embaixo para deixar o stencil posicionado e o produto não vazar fora do espaço, tá? Ele tem uma trava de segurança, eu já joguei ela aqui para a direita. Dá uma distância e aplica ele, tá? Deixa ele secar naturalmente, não pode ser acelerado. O que vazou você limpa em volta na hora. E aí a gente já tá pronto para trabalhar aqui na lata novamente com a nossa decoupagem. Vou pegar aqui a minha cola gel para decoupagem. Eu vou trabalhar um guardanapo. Que eu já trouxe recortado, olha, a gente já aplica ele aqui. Vamos aplicar ele aqui bem no centro da latinha, com um pincelzinho de cerdas duras. Pegar um pouquinho da minha cola, vamos tirar a película. Tem duas películas, as duas já saíram. Vou pegar aqui o gel, posso aplicar na peça. Não se preocupe se ficar um pouquinho fora da superfície que você está trabalhando, depois a gente já limpa. Posiciono meu papel e já venho com meu paninho tirando o excesso de cola que vazou. Imediatamente a gente tem aqui ele prontinho. Agora eu venho com a cola por cima do guardanapo, fixando algumas pontas que possa ter ficado sem cola. E já dou uma impermeabilizada nele. Aplico toda a cola, deixo bem lisinha, volto com meu paninho e tiro aquele excesso que vazou. A decoupagem fica perfeita, tá? Agora a gente vai secar para poder fazer a textura e as aplicações. Com a nossa decoupagem já sequinha agora e o stencil já em ponto de taque aqui com o nosso stencil fix, eu vou fazer os arabescos aqui em volta das nossas flores, tá? Vou trabalhar nesse caso com a textura Light Color, que é uma textura rugosa, arenosa, que a gente pode acelerar com o secador. A gente vai colocar aqui o stencil na posição. Fixá-lo. Tá? Para superfícies curvas, o stencil fix é imprescindível, né? Porque eu consigo trabalhar a textura sem que ela vaze por baixo do stencil. Pego aqui com as costas da espátula. Posiciono e vou aplicando.
Podemos aplicar ela toda, já retiramos o extenso e podemos acelerar a secagem. Textura aqui já tá todinha no meu extenso. Eu vou dar uma secadinha para poder fazer o outro lado. Olha, aqui então nossa latinha já tá com a decupagem, a textura dos dois lados, tá? Já apliquei a textura dos dois lados, ela já tá sequinha. E agora a gente vai fazer uma decoração extra. Eu vou fazer vários pontinhos para preencher os espaços aqui da minha latinha, tá? Então nós vamos usar a tinta White da Restauro e eu vou usar um pinta-bolinhas. Eu vou trabalhar aqui com a esfera número 5. Nós vamos pegando aqui a tinta. E vamos preenchendo os espaços com bolinhas. O importante é toda vez que você for fazer a bolinha, você carregar. Vamos preenchendo todo o espaço. A gente vai dando complementação aqui no nosso trabalho. Vai fechando essa área que ficou vazia. Bem aleatório, só para fazer um desenho antes da gente colocar toda a decoração. Pronto, agora a gente vai secar para poder fazer a aplicação das rendas e pérolas. Então, aqui nossa lata já tá sequinha, com os pontinhos todos feitinhos, né? A decoração integrada. E eu vou fazer agora a decoração. Vamos trabalhar com a cola de silicone, a silicola, e eu vou colocar a renda por dentro para matar essa área que fica aparente aqui, tá? Ficando um fiozinho de cola nela toda, toda a volta. Eu já venho com a renda fixando sobre a cola. Como essa lata não tem tampa, esse acabamento interno dá um charme a mais aqui na nossa reciclagem. No finalzinho, sobrepõe a renda e põe um pouquinho mais de cola. Aí a gente tem esse resultado por dentro. Agora eu vou fazer esse mesmo processo aqui na parte de baixo, com a renda, sempre começando ela por fora. Da área que tem essa marcação da lata. Vamos levando a renda. Faz um fio fino de cola para não aparecer muito brilho. No final, aquela sobreposição. Na boca da minha lata, eu vou trabalhar com pérolas, mas também vou aplicar um fio de cola. Eu vou fazer um caminho de pérolas e um caminho de strass.
E esse foi mais um passo a passo da Antivetrocolors para vocês, hoje com uma dica de reciclagem. Espero que vocês curtam, compartilhem, comentem, mostrem para os amigos, convidem os amigos a se inscreverem no nosso canal. Toda semana uma dica nova de artesanato para vocês. Antivetrocolors, pintando o mundo com você.